Agora deu bom. Agora filma lá a lata em cima da cabeça do boneco. Vamos ver se eu acerto. Nossa, não caiu, tu viu? Tá? Atira na... Não, em cima tem que dar o papel. É, mas as da direita, as duas da direita. Deixa as duas da esquerda pra mim. Então tá, aqui tá no arame, do lado do extintor. Isso. Muita fé. Meu Deus, que pipoco, né, cara? Olha o que que é a precisão dessa javali. Vai, manda outra lá na outra. Pera aí que eu vou abrir a imagem lá. 50 metros também, as duas foram 50, vai. Tu vê, né? 50 metros não é nada pra essa carabina aí. Sim, é um luxo. Meu, caraca, velho. Deixa eu ver se acerta o máquina. Ratinho. 50 metros ela dá no meio da lata. Isso aqui é a saída, ó. A entrada foi aqui, ó. E a saída foi isso aqui. Agora eu botei esses paralamas aqui, ó. É um paralama de um carro, não sei que carro que é, tá escrito aqui, não sei, GM, ó. Aí tem esse outro e atrás eu deixei a porta, um lugar aqui da porta onde não tem furo. Então eu vou atirar aqui assim, ó, e vamos ver se ele atravessa os dois paralamas e a porta. Vou atirar com a R8, vamos ver. Galera, olha aqui, velho. Só um atravessou. Ah, não é possível. Só um atravessou.
Vai! Sobe um dote. Vai de novo. Sobe mais meio dote. Então foi aqui o primeiro, ó. Primeiro. Aqui foi o segundo. Aí ela foi o primeiro aqui, eu pedi para compensar um dote, pegou aqui. Eu pedi para compensar mais um dote, pegou lá. Aí eu pedi para ela diminuir um dote, pegou aqui. Aí eu fui ver porque que baixou tanto. Tá 150 bar. Aí eu fui lá encher agora para 250 e vou repetir. Aí quando eu pedi para ela compensar um dote, deu dois, deu um aqui. Não, esse já tinha, deu aqui, ó. Foi bom. Tiros esses três aqui. É, esses quatro aqui matava o bicho, ó. Ó lá. Esses quatro aí matava o bicho. Então tamo aí, mais um vídeo pra conta aí, mais um dia de tiroteio aqui no sítio, deu pra divertir, gastar mais um troco em chumbinho, e então, espero que tenham gostado, falou, valeu, até a próxima, e tem novidade vindo aí, hein?